Olá, olá, aqui é André Ribeiro de novo, de volta com mais uma questão aí é, do Exame PMP e CAPM, né? Mais um vídeo aí da série Aprendendo Gerenciamento de Projetos com Questões do Exame PMP e CAPM. Hoje é a nossa quinta questão. É, nessa questão vocês vão aprender aí a identificar, né, a, a função de um ou de mais processos aí do Pmbok. Vamos dar uma olhadinha. Janaína está bastante desanimada com o seu projeto. Seu sentimento é de que para cada passo à frente que é dado, dois para trás acontece. Os requisitos foram devidamente coletados e aprovados, mas, não estão, mas estão longe de estarem estáveis. Seu time gasta mais tempo com mudanças nos requisitos do que na implementação do escopo inicialmente acordado. O projeto de Janaína é interno e há três grupos na empresa influenciando os requisitos. Janaína não sabe quem ela deve ouvir. Afinal, qual grupo é mais importante? Agora, ela está considerando repetir um processo já executado no passado para tentar resolver a situação. Qual dos processos abaixo seria a melhor opção? Letra A. Desenvolver o termo de abertura do projeto. Letra B. Coletar os requisitos. Letra C. Validar o escopo. Ou letra D. Identificar as partes interessadas. Se estiver me assistindo no vídeo, dê uma pausa, tente responder. Se estiver no áudio, você pode tentar responder também e eu já vou para a resposta. Agora, bom gente, é, existe uma relação bastante importante aí dentro do exame PMP e do exame CAPM, que é o seguinte, sempre que a gente está tendo problemas muito sérios, é, com mudanças de requisitos, a gente já tem que levantar um alerta aí, né, ficar com a orelha em pé para uma possibilidade muito grande da gente ter tido falha, uma falha séria na identificação das partes interessadas. Identificar partes interessadas, a gente não é só saber quem são as partes interessadas, mas saber também qual que é o interesse dessas partes interessadas, qual que é a influência dessas partes interessadas no projeto, né, entender qual que é a de cada uma das pessoas que estão, de certa forma, envolvidas com o projeto. Então, nessa questão aí, apesar né, do problema estar ligado com requisitos e de repente você de repente ter ficado tentado a marcar ou a opção B, né, que é coletar os requisitos, quer dizer, refazer ou coletar os requisitos ou refazer a validação do escopo, não é esse o caso, não. Né? No caso, de validar o escopo menos ainda, né? porque validar o escopo, na verdade, é, é, é depois que você já produziu uma entrega, né, você vai conseguir a aceitação formal. Mas o problema que nem é esse, o problema é que sequer está dando é, é, para avançar no projeto e produzir alguma entrega, porque existe um descompasso aí, um desentendimento muito grande em relação a quais seriam os requisitos uh, coletar os requisitos parece uma boa ideia a princípio só que se eu não tiver uma clareza em relação a quem que eu devolvi né vai acabar que vai dar no mesmo não vai resolver o problema para eu saber quem que eu tenho que ouvir eu tenho que rodar de novo o processo e identificar as partes interessadas tá essa é a resposta correta é eu identificar as partes interessadas Ou a outra opção que ficou desenvolver o tempo de abertura do projeto mas essa é uma opção que nem está muito na mão aí do gerente de projeto né? Normalmente ele já recebe o TAP, é, é, de, ele é aprovado por alguém externo ao projeto, por alguém que está acima do gênero de projeto então também a alçada dele não é muito a do TAP nesse caso. Agora vamos dar uma olhadinha então no processo de identificar as partes interessadas com um pouco mais de detalhe só para a gente entender o porquê. Então olha só, identificar as partes interessadas é o processo de identificar pessoas, grupos ou organizações que podem ter impacto ou serem impactados por uma decisão, atividade ou resultado do projeto e analisar e documentar as informações Relevantes relativas aos seus interesses, ao nível de engajamento, interdependências, influência e seu impacto potencial no projeto. Né? Existe até uma ferramenta dentro desse processo a identificar as partes interessadas, que é a análise das partes interessadas, né? em que a gente utiliza um quadrante aí, né? numa das, das, das dimensões do quadrante está o nível de interesse, na outra dimensão o nível de poder, e a partir da junção né? desses é, dessas duas variáveis a gente consegue quatro é, é, quadrantes aqui. Né? A pessoa que tem muito poder e muito interesse, tem muito poder e pouco interesse, tem muito interesse e muito poder, e muito interesse e pouco poder. Não sei se eu falei das quatro, que talvez tenha ficado um pouco confuso, mas é a combinação de poder e interesse 2 a 2, né? em especial se a gente voltar na questão lá e pegar essa parte aqui ó, o projeto de Janaína é interna e há três grupos na empresa influenciando os requisitos mas a Janaína não sabe quem ela deve ouvir é justamente identificar as partes interessadas que vão é, é, colocar com mais clareza né, quem que é aí a parte interessada ou o grupo de partes interessadas com maior poder com maior influência e que realmente vai ter a palavra ou a decisão final é, é, em alguma das questões que estão é, gerando polêmica Aí. Beleza, então basicamente é isso. O processo aí é o identificar as partes interessadas, guardem essa relação direta. Sempre que tem problema na estabilidade, de requisitos, muita mudança de requisitos, é provável, é muito provável que tenha havido falha na identificação das partes interessadas. Tá bom? Queria também aproveitar para te chamar para participar da nossa lista VIP. Se você gostou desse vídeo, desse áudio, dependendo de como é que você está me ouvindo aí, você pode clicar no link também, ou vai estar tá na descrição, né, do podcast ou do vídeo, em algum lugar vai aparecer. Para você, aí ou em cima do próprio vídeo, clique e se cadastre para participar da nossa lista VIP. Participando dela, você vai receber todo o nosso conteúdo. Você deve estar percebendo que é muito conteúdo. Todo dia tem vídeo novo, tem áudio novo. Você vai receber aí no, no conforto do seu e-mail. A gente não vai ficar te mandando e-mail todo dia, tá? A gente manda só de vez em quando, mas a gente faz um resumão aí de tudo que foi publicado para que você também não deixe nada para trás. É isso aí. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.